um jovem estava com seu pai pescando em um lago canadense, quando viu uma enorme criatura surgindo na água, que eles acreditam ser uma criatura lendária, conhecida como Ogopogo. Ogopogo é um monstro marinho do folclore canadense, descrito como uma serpente gigantesca, com mais de 15 metros, que vive em um lago profundo do Canadá. Essa criatura misteriosa tem sido vista pelas pessoas desde o século XIX, e muitos acreditam não se tratar de alguma criatura desconhecida, e se referem a esse monstro como um espírito da água. Inúmeras fotos e gravações da suposta criatura surgiram ao longo dos anos, mas até hoje nada foi comprovado. O rapaz que estava junto ao seu pai avistou à distância uma figura que parecia ser bem grande, e que aparentava ter escamas. A câmera não é boa o suficiente para termos mais detalhes, se é realmente o famoso monstro do lago, ou apenas troncos boiando pela água. Mas de acordo com tantos avistamentos, seria possível que essa monstruosa criatura tenha vivido por tantos anos, escondido nas profundezas desse lago. Spikes. That's messed up, man. What, Kidat, do you want to run over there? Lojas de música possuem câmeras de segurança, prontas para registrar alguém ousado o suficiente para tentar roubar um instrumento ou algum outro objeto. Mas uma destas lojas, localizada em uma cidade da Inglaterra, registrou algo muito diferente. A primeira vez que eles viram algo estranho foi quando um cliente estava parado no corredor usando seu celular, e então uma misteriosa figura branca aparece indo em sua direção. Segundos depois, vemos novamente uma estranha figura, talvez a mesma vista anteriormente. Um mês depois, as câmeras registram de novo uma coisa arrepiante. Durante a madrugada, quando a loja já estava fechada, duas guitarras podem ser vistas balançando nas prateleiras misteriosamente, enquanto todas as outras permaneciam paradas. Os funcionários da loja não souberam explicar o que estava acontecendo, e mesmo com várias pessoas dizendo ser apenas um defeito na câmera, eles acreditam que os estranhos acontecimentos estão de alguma forma relacionados ao sobrenatural. Um motorista chegou em um estacionamento de caminhões no local desconhecido, fazendo uma parada para abastecer o veículo, ou talvez para comer alguma coisa. O homem desce do caminhão e começa a atravessar a estrada. De início tudo parece normal, sem nada fora do comum. No entanto, quando o rapaz caminha de um lado para outro da rua,
vemos que há algo estranho com sua sombra. A sombra parece não tocar o chão, mas permanece ao lado do homem como se fosse outra pessoa. Mesmo quando os faróis de um carro os iluminam, a sombra estranha continua ali. Se olharmos com atenção desde o início do vídeo, podemos até ver que a sombra estranha parece sair do caminhão ao mesmo tempo que o homem. Inclusive, quando ele passa na traseira do caminhão, conseguimos ver sua sombra real, acompanhada em seguida pela estranha forma sombria. Muitos que viram essa gravação dizem que o homem estava sendo seguido pelo povo das sombras. O que você acha? Ele estaria sendo realmente acompanhado por essa misteriosa entidade das sombras, ou seria apenas uma ilusão causada pela iluminação? Uma mulher está tendo um problema muito estranho em seu apartamento. Um visitante indesejado que simplesmente não vai embora. Você pode não vê-lo agora, mas ele está vendo você. Holy shit. Oh, shit. Essa estranha forma que se esconde na escuridão parece com um rosto humano, não importa de que ângulo você olhe. Mesmo quando a câmera se movimenta, ainda podemos ver o que parece ser o lado esquerdo do rosto de alguém. Ninguém soube explicar como aquilo chegou ali, e muito menos, porque não está indo embora. Funcionários do Departamento de Transporte americano estavam checando as câmeras de segurança instaladas ao longo de uma estrada, quando notaram uma figura muito estranha. As autoridades olhavam para um trecho da estrada, até que algo ou alguém pode ser visto caminhando pela neve. Sem saber ao certo o que poderia ser aquilo, eles decidiram tirar uma fotografia. Essa imagem foi postada nas redes sociais, onde muitas pessoas disseram que a figura escura que vagava pela neve poderia ser a aparição de um pé grande. Dias depois, a câmera instalada em outro trecho da estrada registra novamente a figura misteriosa, mas dessa vez em vídeo, subindo uma ladeira íngreme na neve. Será que essas imagens são evidências de que o pé grande realmente existe, ou seria apenas uma pessoa vagando pela neve? Um homem via seus móveis e objetos fora de lugar quando acordava pela manhã, mas não sabia o que estava ocorrendo durante a noite para isso acontecer. Então ele decidiu instalar câmeras de segurança espalhadas pela casa, para tentar conseguir respostas sobre esse mistério.
De início ele não grava nada fora do comum, mas logo a câmera instalada na sala registra algo assustador. No cômodo aparentemente vazio, podemos ver pelo reflexo na televisão, uma estranha figura sombria atravessando a sala. Será que essa gravação prova que a casa desse rapaz está realmente sendo assombrada? Dois garotos estavam celebrando alguma coisa, usando fogos de artifício, enquanto estavam dentro de um bosque escuro e solitário, quando começaram a ouvir barulhos estranhos vindo da mata. Pensando que era simplesmente algum animal, eles decidem ir à procura dos sons misteriosos, mas conforme se aproximam, os barulhos se tornam cada vez mais bizarros. That's pretty cool, man. I wanted it to go up in the air, man. It's still cool. Hear that? Yeah, you go first. Oh, fuck you. It's a farm animal. I don't like this. Get low, get low. What do you think it is? Can the flash off a little bit? No. Whatever it is, I'll fucking see it. Throw firework at it. Let's just see what that is. What the hell? You ready to go first? Oh, fuck. Então, do nada, se deparam com essa figura medonha. What is that? We need to get the hell out of here. Don't get it. I'm not getting near that. I'm not getting near that. We gotta get the hell out of here. Um dos garotos insiste que eles devem ir embora, mas ao invés disso, seu colega decide disparar fogos de artifício na direção da criatura. Segundos depois, um som perturbador ecoa pela noite sombria e silenciosa. Não. Run. We get the hell out of here. Oh yeah, did it. Até os mais corajosos saberiam que esse seria um bom momento para fugir. Em vez disso, quem decidiu atirar na criatura caminha em direção a ela, ansioso para ver se aquela coisa estava ferida. No entanto, a criatura surge novamente da escuridão, caminhando até os meninos, que finalmente fogem aterrorizados. A criatura os persegue, se aproximando cada vez mais, soltando gritos desumanos. Uh-oh. We need to get the car. Go get it. We need to get the car. No, go see if it's injured. We need to get the car. Dude, this is Snap Gold. Go get it. You should be kidding me. Yeah, man, you got the phone. Dude, what? Is it still there? Uh-oh. Uh-uh. Go! No! Run! Run! We gotta hit the car. What the fuck? What the hell? What the hell? Não sabemos se essa gravação é real ou apenas uma brincadeira. Mas estou torcendo para que os garotos tenham conseguido fugir, e se realmente conseguiram, com certeza terão pesadelos pelo resto de suas vidas. Um grupo de pessoas estava em uma área desconhecida no Peru,
gravando com a câmera seu passeio que parecia não ter nada fora do comum. Na gravação, vemos que o grupo estava filmando algumas pessoas, que estavam agachadas no topo de uma colina. Esses indivíduos pareciam ter um tamanho normal. Até que um deles fica de pé, e vemos mesmo à distância, que aquela figura era enorme, muito mais alta que a outra figura que estava ao seu lado. Se compararmos essa gravação estranha com uma outra filmagem feita praticamente no mesmo lugar, com um grupo normal de pessoas, a diferença é assustadora. Não há nenhuma explicação sobre essa gravação, mas me deixa uma dúvida. Gigantes realmente existem? Em dezembro de 2016, um vídeo sinistro foi publicado no YouTube, onde vemos uma estátua se movendo sozinha, quando não havia ninguém por perto. A gravação foi feita pela câmera de segurança, instalada dentro de um templo religioso em uma cidade da Índia. Na filmagem podemos ver a estátua de um mestre espiritual indiano, em cima de uma mesa, junto a outros objetos religiosos. Durante a noite, enquanto o templo estava fechado, um colar de flores que estava em volta da estátua, começa a se mover repentinamente por várias vezes, até se soltar completamente caindo na mesa. Algumas pessoas que viram essa gravação, até dizem que por alguns segundos, é quase como se a estátua estivesse respirando. No entanto, essa não foi a única vez que conseguiram registrar uma estátua religiosa se movendo. Em 2017, outro vídeo foi publicado, e nesse vemos uma coisa ainda mais estranha acontecendo. Sempre que alguém joga água na estátua, seus olhos se abrem misteriosamente. Seria isso uma montagem, ou algo muito estranho realmente está acontecendo? De qualquer forma, os devotos acreditam que os vídeos são reais, e que os eventos vistos nas gravações são verdadeiros milagres. Um jovem estava filmando aviões decolando de um aeroporto, quando notou algo estranho no edifício ao lado. A maioria das janelas desse prédio estão fechadas ou cobertas por cortinas, mas uma delas esconde uma figura medonha, que surge do nada, e desaparece tão de repente quanto surgiu. A figura misteriosa na janela parece ter um rosto pálido, olhando diretamente para a câmera, com uma expressão aterrorizante. Seria essa figura estranha o fantasma de alguém que viveu naquele apartamento antes de morrer, alguma entidade sobrenatural, ou apenas efeitos de edição?